Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal e hoje mais um vídeo de GTA Online. Galera, estamos aqui andando com a nossa Mercedes clássica. Caso vocês ainda não tenham visto a customização dela, deem uma olhada aqui, um vinho muito bonito com o interior creme. Mas hoje é dia de fazer outra Mercedes, também antiga, também clássica, e vocês vão se surpreender. Um dos sons mais bonitos do game, beleza? Bora lá! Olha só aqui, galera. Esse é o carro de hoje. O Stirling GT. Não sei se é assim que se fala. Da Benefactor, tá? Ou seja, uma Mercedes-Benz na vida real. Galera, esse carro aqui, ele é baseado no icônico 300 SL, tá? Mais conhecido como Mercedes Asa de Gaivota, tá? Um carro muito antigo, mas que tinha aí uma peculiaridade, né, de abrir as portas para cima, tá? Isso aí ficou marcado iconicamente. Hoje em dia esse carro na vida real custa uma fortuna, galera, um absurdo, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês onde é que a gente compra, fica na Legendary. E para nossa sorte, aqui no GTA, mesmo no preço cheio, ele custa 975 mil. Aqui estamos numa promoção de 585 mil. Beleza, galera? Bora tunar! Como eu sempre peço, galera, se você gosta dos nossos vídeos, considere deixar o like, tá? Ajuda bastante o canal e para vocês não custa nada. E se você não for inscrito, considere se inscrever, tá bom? Esse carro aqui não tem estampas, tá? E uma coisa estranha, né? É porque esse carro, vocês vão ver aqui que ele tem vários acessórios de rally. Tá? E aí podia ter uma estampa pra gente poder fazer uma pegada aí mais de corrida, tá? Mas infelizmente não tem. Tá? Então aqui, por exemplo, na parte traseira a gente consegue tirar o para-choque, tá? E adicionar isso aqui. Eu não sei, galera, acho que eu não tava muito afim de fazer no modo corrida, mas se a gente também não fizer assim, vai ficar muito original. Tá? Então vamos tentar fazer um meio termo aí. Vocês já vão entender. Que as opções aqui não são tão boas, tá? É, vamos lá, então aqui temos o escapamento de titânio e o de corrida. Acho que eu vou no de titânio, tá? Uma pegada mais cromada. Grade do radiador, aqui a gente tem os faróis auxiliares, 4, tá? Ou nenhum. Eu acho que eu vou colocar os auxiliares, beleza? Capô, não muda nada, só o carbono, aqui deve estar na cor secundária, então vamos deixar assim mesmo. Depois a gente pinta, beleza? Luzes a gente já vê. Deixa eu só dar uma olhada, luz amarela. Podemos colocar a branca, será que aqui embaixo acende? Bom, depois a gente vê qual coisa, a gente coloca aí um amarelinho. Placa, vamos de amarelo no preto. Galera, vocês vão ver o som desse carro lá fora, é muito legal. Santo Antônio. Então é aí que tá, galera, começa aí aquela questão do quanto a personalização dele é duvidosa, né? Eu não sei, galera, vamos deixar o Santo Antônio para depois que a gente colocar a cor. Spoiler, aqui também, viu, a gente pode colocar um pneu, né? Não vou colocar. Deixa eu até ver um negócio aqui. Esse pneu, inclusive, aumenta o nível de tração do carro. Só Rockstar mesmo. Suspensão, vamos colocar de competição, não baixa quase nada. Transmissão de corrida. Turbo, sim. Aqui nós temos roda, janela. Então vamos voltar aqui pra pintura, galera. Cor primária, secundária, infelizmente não dá pra mexer no interior. Esse carro aqui, tá? Quase todos que foram feitos, tem de várias cores, tá? Mas os mais bonitos, na minha opinião, são prata, tá? Então se quiser fazer o prata parecido com ele, você acho que tem que trabalhar aqui no alumínio escovado, tá bom? E colocar um perolado. Eu acho que vou tentar fazer diferente, galera. Eu tenho um prata, tá? E todo mundo faz prata, então vamos tentar aqui alguma coisa assim, também fica legal. Mas pensei num vermelho, né? Vocês acham? Às vezes o vermelho sólido mesmo, viu? Vou colocar aqui o clássico, sem perolado. Vou colocar aqui, ó. Vermelho basicão mesmo. Só vamos escolher qual aqui. Acho que esse aqui, ó. Vermelho vermelho mesmo. Beleza? Vou colocar a cor secundária da mesma cor. Tá? Clássico também vermelho. Tá certo? Acho que vai ficar legal. Vamos aqui agora só voltar na... Cadê a grade de dentro aqui? Onde era? Santo Antônio. É, não vou colocar, galera. Não vou colocar. Tá? Luzes, eu vou acabar então colocando a branca.
Cadê? Luzes, faróis. Branco. Oh, yeah, tá bom. Sexy shit. E a roda, galera? Vai ser difícil aqui a roda mais pegada original. Mas acho que tem uma aqui no Potentes. Deixa eu dar uma olhada. Que é a do Hot Rod. Essa aqui. Dependendo, se a gente... Vamos testar aqui, né? Se a gente pintar de vermelho. Dá uma olhada aqui. Não sei. Ou então... Opa, vamos voltar aqui, galera. Customização é assim mesmo, né? A Lowrider, que também tem uma igualzinha. Vamos gastar dinheiro de novo, né? Fazer o quê? Mas vamos ver como é que fica aqui a... Cadê? Pneus, design do pneu. Não, péssimo. Talvez cromado, galera. Então vamos mais uma vez gastar dinheiro aqui. Tipo de roda. Vamos ver a cromada como é que fica. Será? Alguma coisa assim? Ou preta, né? Vou dar um corte aqui, galera. Porque senão eu vou ficar pensando aqui e o vídeo vai ficar grande. Pessoal, acabei indo na cromada, tá? Fiquei na dúvida aqui, então Classic Rod, Hot Rod, né? É, 70 e poucos paus, gastamos uma grana de roda agora. Mas tem outras aqui que também ficam bonitinhas, tá? Aqui, ó, se você... Essas mais fechadinhas acho que combina mais, tá? Mas é isso aí, galera. É, vamos lá pra fora que vocês vão ver o som desse carro que, na minha opinião, é um dos mais bonitos do jogo. Bora lá! Olha só que belezinha, galera. Que interessante, né? Eu comecei aqui do lado de fora do carro e aqui num ambiente fechado, porque simplesmente eu quero que vocês ouçam o som desse carro, tá? Como eu falei, pra mim é um dos melhores. Em todos os sentidos, dando a partida, acelerando. Então aqui, né, se vocês tinham alguma dúvida, os faróis auxiliares também acendem, tá? Então você pode tanto acender o de baixo quanto o neblina. Tá bom? E agora, galera, a gente vai dar uma volta e eu vou ficar em silêncio agora no início, pra vocês ouvirem. Então, galera, vamos lá, vamos falar um pouquinho desse carro aqui, tá? Então, primeiramente, a gente sempre começa falando do som, eu acho que a gente tem que gastar um tempinho aqui falando disso, tá? Galera, esse carro aqui, é diferente dos outros, né, a gente nem precisa forçar dar o pipoco, né? O que é forçar dar o pipoco? Quando você tira o pé, você dá de novo o acelerador, que ele, ó, ele pipoca, né? Que é o que normalmente eu faço pra mostrar pra vocês se o carro tá ou não fazendo pipoco no escape. Só que esse daqui, galera, só de você tirar o pé do acelerador, ele já começa a embaralhar, tá? Então dá uma olhada, ó. Vou só tirar o pé, ó. Tá vendo? Nossa, isso, pra quem gosta de carro, assim, de carro preparado, isso aqui é sensacional. Eu não sei como a Rockstar não colocou isso em mais nenhum outro carro, cara. Estão ouvindo? É que se você estiver às vezes vendo esse vídeo do celular, você não vai estar conseguindo ouvir direito, mas cara... Muito gostoso, galera. Você pode ficar dirigindo isso aqui durante horas. Cara, muito legal. Muito legal mesmo. Eu acho que outros carros antigos deveriam ter... escapamentos parecidos, né? Não só com o pipoco, que desce essa embaralhada. Olha isso. E agora vamos parar de babar no som e vamos falar um pouquinho aí dos outros atributos do carro, tá?
Bom, galera, esse carro aqui é da categoria esportivos clássicos, tá? E ele não é tão bom como alguns outros. Olha isso. É muito legal. Ele não é tão bom como alguns outros que a gente já fez aqui no canal, tá? Ele tem uma boa aceleração, tá? É, tem uma velocidade final ok, mas não se compara a alguns outros, tá? A performance não é o principal desse veículo, tá? É, bom, faz curva razoavelmente bem, tá? É, igual a gente viu, se você coloca o step no porta-mala, acaba ganhando mais tração, o que não faz sentido nenhum, tá? Mais coisa da Rockstar. E bom, galera, de visual, igual eu falei, esse carro aqui é baseado no 300SL, tá? Que tem, como a gente sabe, né, como vocês viram aí no vídeo, que tem uma das coisas principais é isso daqui, né? Opa! As portas que abrem no estilo gaivota, tá? Então, o carro original é conhecido por conta disso, tá? E esse daqui, eles fizeram aí muito parecido. É, só que, né, a frente não é tão bonita igual o carro original, tá? Isso aqui é meio... parece até um Cobra, né? Um Shelby Cobra. Não parece tanto para vocês. A traseira é bem parecida, tá? Um pipoquinho. Então, assim, a beleza varia aí, né? De cada pessoa. Eu acho que eles poderiam ter feito um pouquinho melhor. Uma coisa que me chateia muito é o interior, tá? Então, não é que o interior é ruim, mas é o interior de muscle car, galera, tá? E muscle cars, assim, né? Da década de 70, 80. É, os muscle cars do jogo. Igual o Sabre, que tá andando aqui na nossa frente, tem um interior igualzinho a esse. O detalhe, galera, é que esse carro aqui que a gente tá dirigindo é da década de 50. Então não deveria ter o interior de um carro da década de 80, né? Ou 70. Então acho que faltou um pouquinho aí de... um pouquinho, né, de capricho, talvez, da parte deles. Poderia muito bem ter colocado, por exemplo, o interior do Aston Martin, né? Do The Banshee, que a gente fez, inclusive, aí ontem. Que é o interior de madeira, acho que seria mais adequado, talvez, para esse veículo. Beleza? Falta muita customização, né? Não tem estampas, você não consegue trocar nada, essa que é a real. Você não consegue nem trocar a cor do interior. Poderia ter alguns tipos de capô, poderia ter qualquer coisa, né, galera? Esse carro aqui não tem nada. A gente gostaria de estampas, mas enfim, poderia ter qualquer coisa a mais do que tem. Beleza? Agora aquela pergunta que a gente sempre faz. Galera, vale ou não a pena ter esse carro? Pessoal, não é um carro que anda. Não é um carro que tem boa personalização, tá? Eu, sinceramente, eu acho o 300SL original lindo, da vida real. Esse daqui eu não acho bonito, tá? Essa frente aqui eu acho que não tem nada a ver com o carro, beleza? Mas, unicamente por conta do som, eu vou falar que você deve ter ele na sua garagem. Tá? Porque esse daqui, galera, é um dos carros que quando... é, não vou falar que não tenho nada pra fazer, mas sabe, tipo, ah, eu vou recolher o dinheiro ali da boate, depois eu vou recolher o dinheiro da balada, depois eu vou recolher o dinheiro da agência. Esse é um dos carros que eu puxo, tá? Só pra ir de um lado pro outro pra poder ouvir o som do motor, tá? Então assim, se você gosta de carro, é aficionado, gosta de um som bonito, assim como eu e assim como vários inscritos aqui que seguem o canal, você vai entender quando eu falo que só pelo som você merece ter esse carro, tá? Ainda mais agora que tem promoção, meio milhão, galera, meio milhão não é muito dinheiro aqui no GTA, tá? Então acho que você deve sim gastar uma das vagas da sua garagem com essa belezinha aqui, ó. Só pra ouvir esse pipoquinho. Beleza, galera? O vídeo de hoje fica por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de deixar seu comentário, o seu like, que ajuda bastante o canal. E até o próximo vídeo. Ó o pipoquinho. Haha, muito bom.